Senhoras e senhores, hoje eu irei apresentar e ensinar um Akan com previsão. E essa mágica você pode executar de improviso, que deixa a mágica mil vezes melhor. Então vamos lá. Antes de tudo, antes de dar o baralho pro espectador misturar, eu vou fazer a previsão da mágica. Eu acho que dessa vez o número final será bem grande. Vocês vão entender o porquê, então eu vou pegar três cartas. Isso, legal. Três cartas de previsão, porque eu já sei qual será o final da mágica. E como prova, eu tô deixando essas três cartas aqui antes de começar a mágica. E agora sim, a gente pode começar. Se eu tivesse com um espectador, eu daria o baralho pra ele misturar. Como eu não tenho nenhum, eu mesmo vou misturar. E depois de misturado, vou dar alguns cortes aqui. Pum. Depois de misturado, você pediria para o espectador dividir o baralho em dois montos. Digamos que ele dividiu mais ou menos assim, você pediria para que ele escolhesse um desses montos. Digamos que ele pegou esse monte aqui. O monte que ele selecionou, você pede para que ele misture mais ainda, porque será nesse monte aqui que a gente irá selecionar uma carta. Então, depois de misturado, você pediria para que ele contasse quantas cartas tem nesse monte. Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Legal, 20 cartas. É, eu poderia pedir para que a pessoa memorizasse a 20ª carta, mas aí seria a carta do fundo. Isso é muito óbvio e não seria muito legal, eu poderia ter visto também. Então, vamos utilizar um número menor. Vamos somar os dois dígitos desse 20. O 2 e o 0 vai dar 2. Então, vamos misturar um monte, porque a segunda carta desse monte a gente vai utilizar nessa mágica. Aqui, mistura, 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 mistura. Legal. Então, a segunda carta será essa daqui. Eu vou ver a carta, tanto faz. Eu vou deixar até invertida pra gente não precisar memorizar, porque não importa a carta. Por quê? Porque eu já tinha feito a previsão. Então, não importa eu saber qual carta que é, porque a previsão já estava ali, ó, há muito tempo. Então, a primeira carta da previsão é um 10. A segunda é um valete e a terceira também é um 10. Valete vale 11. Então, 11 mais 10, 21. Mais 10, 31. Como eu disse, eu falei que eu já sabia qual seria o final da mágica. E o final é que a carta selecionada está exatamente na 31ª posição do baralho. Vamos contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, na 31ª posição, exatamente a carta selecionada. Galera, para executar essa mágica, vocês precisam de um baralho completo, ou seja, um baralho com todas as 52 cartas. E ela segue basicamente o mesmo princípio e o mesmo segredo da última mágica que eu ensinei aqui para vocês. Se vocês não assistiram, eu vou deixar aqui em cima no card. E é bem simples. No começo da mágica, antes de dar o baralho pro seu espectador misturar, você pega três cartas de previsão. E as cartas têm que ser um valete e dois 10. Na verdade, não precisa necessariamente ser um valete 2 10. Só precisam ser 3 cartas que somadas darão 31. Porque a carta do espectador sempre cairá na 31ª posição. Eu pego o valete e 2 10 para que a conta fique um pouco mais fácil. Porque é 11 mais 10. Aí vai 21 mais 10, 31. A conta fica bem mais fácil, bem mais rápida. Mas você pode pegar qualquer outras 3 cartas que somando as 3 dará 31. Essas cartas você não mostra para o seu espectador e deixa de canto. E pede para o espectador misturar o baralho. Depois de misturado, você vai pedir para que o espectador divida o baralho mais ou menos no meio, em dois montes. E ele precisa dividir o baralho entre 20 e 30 para que a mágica não dê errado. Como vocês sabem, o baralho tem 52 cartas. Quando você pede para o espectador dividir o baralho mais ou menos no meio, ele divide em 26, 27, 24. Então ele está na margem que ele pode pegar, entre 20 e 30. E caso vocês não saibam, 26 é exatamente a metade do baralho. Então quando você pede para o espectador dividir o baralho mais ou menos no meio, ele vai dividir entre 20 e 30. Depois de dividir, você vai pedir para que ele selecione um desses montes. Tanto faz qual, e o monte que ele selecionar, você pede para que ele conte quantas cartas tem nele. Então vamos contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. No caso aqui, deu o número 25. Você vai pedir agora para o espectador somar esses dois dígitos, 25, 2 e o 5, que somado dará 7. E para que a escolha da carta seja realmente aleatória, você pede para que ele misture esse monte. Então, misturou, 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 misturou. Ele vai memorizar a 7ª carta aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
a sétima carta é essa daqui, que no caso aconteceu de ser um 7 também. E pronto, a mágica finalizou aqui. Vai jogar essas cartas aqui e o monte, o que a gente não utilizou, vai jogar por cima. E automaticamente a carta cairá exatamente na 31ª posição. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Então, essa mágica funciona de forma automática. Você basicamente nem precisa tocar no baralho, você só toca para fazer a previsão, mas que funciona de uma forma bem simples e bem fácil. Vamos só recapitular. Você vai fazer a previsão. Nunca esqueça de fazer a previsão, que senão a mágica não vai fazer sentido e também dará errado, porque para que a mágica aconteça, você precisa tirar 3 cartas do baralho. E depois de feito isso, você vai pedir pro espectador misturar o baralho, dividir ele em 2 montes, escolher um deles, vou escolher... Vou tirar um pouco desse. Vou pegar esse monte aqui e vou contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Dessa vez, 22. Somando 2 com 2, 4, 1, 2, 3, 4. Essa carta, vou jogar esse monte aqui por cima. Novamente, vai cair na 31ª posição. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Então, a mágica é bem simples, bem fácil de fazer. Espero que vocês tenham entendido. E se vocês gostaram do vídeo, curta e se inscreva no canal para que vocês consigam aprender mais mágicas aqui comigo. Certo? Muito obrigado a todos vocês por terem assistido o vídeo até aqui e até a próxima.